O yoga é mais que saúde, ele é um caminho de autoconhecimento. Autoconhecimento envolve conhecer a sua própria saúde, claro. E para isso o yoga oferece o Hatha Yoga. É uma malha enorme de técnicas de autoaprimoramento, de conhecimento do seu corpo, a mecânica do seu corpo, a fisiologia do seu corpo, a energia vital do seu corpo. Em todas as suas camadas. Mas a gente não pode enclausurar o yoga como um conceito, né? Porque ele é muito mais do que isso. Ele é um caminho, um corrimão seguro para você aprofundar essa percepção do seu próprio corpo. Então eu quero falar aqui do Hatha Yoga e quero falar da prática regular, porque o yoga sem prática, por isso que eu falei, não pode enclausurá-lo num conceito. Ele é uma prática, ele tem vida se ele é praticado regularmente, seja qual for essa regularidade. E ela vai ser um termômetro de você perceber regularmente como eu estou. E como eu estou é como está a minha energia básica. Porque a maior parte da população passa meses, anos ou uma vida sem observar que ela tem energia básica. E que ela sobe e desce, que é um acréscimo, um decréscimo, né? E quando há um decréscimo, exaure, você está muito perto da falta de saúde. Você está muito vulnerável à saúde. E saúde física ou saúde mental. Então, o yoga, ele traz essa relação saudável com esse complexo de energia que é o seu corpo físico. Você tem noção de quantas centenas de litros de sangue um coração bomba por dia, né? Hoje na bolsa de sangue, um litro de sangue custa uma fortuna e o coração graciosamente bomba esse sangue, né? Tudo em relação ao corpo humano é mega, é macro, né? Você coloca os seus nervos em linha, a rede do seu sistema nervoso dá uma volta no planeta Terra. Então, é um macrocosmos nesse microcosmos. E o Hatha Yoga é uma forma de você se voltar para dentro. Há um mestre de Hatha Yoga na Índia, BKS Iyengar, que ele dá um exemplo muito lindo disso. O Hatha Yoga, através de Pratyahara, que é quando os seus sentidos se voltam para dentro, é como uma flor que se torna botão. Olha que maravilha! A energia de uma flor que se abriu e que se volta como um botão novamente. Então, o Hatha Yoga, a prática das posturas, permite isso. Ensina isso. Como que eu posso recolher os meus sentidos e com isso armazenar energia? Zelar pela minha energia vital, que é o bem mais precioso que cada ser humano tem. Né? Você pode ter muito dinheiro sem energia vital. Né? Você pode ter muitas posses sem energia vital. Então, o Hatha Yoga é essa ferramenta. É uma herança desses sábios do yoga. E eu, como você, somos herdeiros dessa riqueza.